Olá, tudo bem com você? Estou aqui no local apropriado para fazer uma reflexão sobre a importância da busca sincera pela verdade. Você vai entender o que, que o trilho de trem aqui tem a ver, essa ferrovia tem a ver com essa reflexão. Eu quero ler inicialmente aqui com você Atos 17, verso 11, que diz o seguinte. Paulo aqui faz um elogio. Estes de Bereia eram mais nobres do que os de Tessalônica, pois receberam a palavra com toda avidez. Com toda avidez, examinando as escrituras todos os dias para ver se as coisas eram de fato assim. Note que, mesmo sendo Paulo, o apóstolo Paulo, pregando, ensinando essas pessoas que moravam em Bereia, portanto eram os bereanos, eles ainda assim queriam conferir na palavra de Deus, na Bíblia Sagrada, nas escrituras, se as coisas que ele dizia eram de fato assim. E Paulo, então, comparando os tessalonicenses com os bereanos, diz que os de Bereia eram mais nobres, porque eles procuravam conferir na palavra de Deus aquilo que ouviam. Eu entendo que nunca antes, né, na história da humanidade, nunca como nos tempos em que nós estamos vivendo, foi tão importante esse conselho. Há um outro texto de Paulo também, em 1 Timóteo, capítulo 3, em que o apóstolo diz que nos últimos dias as pessoas dariam ouvidos a ensinamentos estranhos, não escutariam, não teriam assim atenção para a sã doutrina e acabariam ouvindo espíritos de demônios. Então o apóstolo Paulo é muito claro em nos dizer que precisamos realmente ter certeza do que nós estamos ouvindo e ensinando. Estudo da Bíblia nunca foi tão necessário como hoje em dia. Eu lembro que tem um texto de Ellen White em que ela diz que o caminho da verdade e do erro, semelhantemente a uma ferrovia, como esta aqui, um trilho de trem, e lá a distância, bem distante, parece que é uma coisa só, né? Eles se encontram na perspectiva. Mas quando você analisa, são dois trilhos por onde as rodas do trem andam. Então, por mais que às vezes a verdade e a contrafação da verdade pareçam uma coisa só, nós precisamos, na verdade, ter mais cuidado ao analisar essas coisas, ao estudar essas coisas, ao ouvir essas coisas de vídeos, de pregadores, enfim. Precisamos ser como os bereanos, não ser levados por todo o vento de doutrina, como diz o apóstolo Paulo, não ter comichão nos ouvidos, como diz Paulo, e querer assim encontrar mestres de todo tipo. Que a palavra de Deus seja o nosso guia sempre. Toda escritura é inspirada, como diz Paulo. Jesus, quando no caminho de Emaús, após sua ressurreição, foi explicar para os discípulos, Cleopas e outro discípulo, verdades a respeito de seu ministério, de sua vida, morte e ressurreição, é dito no relato que ele usou, começando por Moisés, e toda a escritura explicou-lhes o que a seu respeito constava então na Bíblia. Nós precisamos dessa postura. Precisamos conhecer bem a palavra de Deus, lê-la todos os dias, porque assim estaremos vacinados contra os vírus da ignorância, o vírus das heresias, dos enganos que rondam o mundo. À medida que o fim da história deste mundo se aproxima, à medida que a volta de Jesus se aproxima, muitos enganos, muitas falsas doutrinas, muitas heresias se levantarão. E nós precisamos de solidez para não ser levados nem para lá nem para cá por esses ventos de doutrina. Que possamos permanecer firmemente estabelecidos no alicerce da palavra de Deus, conferindo tudo na palavra, para saber se o que estamos ouvindo é verdade ou não, e pregar somente aquilo que é verdade. Deus o abençoe, que Deus esteja do seu lado, e que a palavra de Deus seja sempre lâmpada para os seus pés e luz para o seu caminho.